Boa noite, pessoal. Deu um pau aqui. Eu estava falando já há um tempo quando o operador aqui me ligou dizendo que estava travado o YouTube. Reiniciou, agora tudo certo. Agora, 20 horas e 6 minutos, horário de Gran curso, dia 8 de março de 2023, Dia Internacional da Mulher. Parabéns a todas as mulheres concurseiras, guerreiras que estão aí estudando para pegar uma vaga no serviço público. Deixa eu só ver se agora está tudo ok. Agora tá, agora tá, beleza. É, a Dez dando parabéns aqui às mulheres. Pessoal, então vamos aqui ao sexto episódio é, de resumo do meu livro, o primeiro livro lá de 2011, Como está para concurso, está na quinta edição. E na semana passada nós falamos sobre revisões, na semana retrasada falamos sobre resumos, mapamentar, marcações. Tivemos antes outras três semanas aí com papos mais introdutórios. E a Daniela falando, Quartão do Merelão, isso aí, Daniele, Feliz Dia das Mulheres. E. Hoje aqui é o sexto episódio, vamos falar sobre como aprender, como estudar, né? Uma videoaula, um PDF e tudo mais. E vão ser toques bem legais, tá? Para vocês realmente aproveitarem mais quando estiverem assistindo a uma videoaula, porque videoaula não é Netflix, ou é, estudando um PDF, PDF não é livro de leitura. Então vamos aqui, pessoal, conversar, deixa eu ver se tem algum recado aqui e tal. Daniel, Passando para dizer que domingo foi o melhor dia que eu dei na minha vida. Um silêncio perfeito, beleza. Que venham mais dias perfeitos assim de estudo, Daniel. Pessoal, então vamos começar, né? Que já atrasou aqui um pouquinho o pau que deu. Então vamos lá, deixa eu olhar a gargantinha. Enquanto isso, papá, tá aí, ó. Como está para concurso? Episódio 6, Como Aprender por Videoaulas e PDFs. O Daniel está falando que está gostando muito do meu livro Como Estudar. Obrigado, Daniel a é. parte 1 um, pessoal. A primeira decisão que vocês vão ter que tomar: vídeo aula ou PDF? Esta é uma pergunta que toda hora me fazem. Tá, e aí, Alex, pô, o que é melhor: vídeo aula, PDF e tal? Estou aqui com slide mais com uma colinha minha, vocês vão ouvindo aqui. Vamos falar primeiro das videoaulas, aulas, pessoal. A videoaula, aula é, assim, principalmente para quem não é muito autodidata para quem não estudou muito sozinho na vida ou tá muito cru ou não tem base nenhuma em algumas matérias, ela é a opção mais recomendada, porque você assiste uma videoaula. Pra... Quando a gente fala isso, pessoal, claro que é regra geral. Há pessoas que preferem de um jeito ou de outro, mas falando na maioria, né? É, falando para 90% da galera, é mais fácil de entender. É mais, é, você entende melhor a matéria porque está o professor lhe explicando, desenhando para você tudo. Então, é, ele facilita, ele dá o caminho da pe das pedras, é mais agradável. Só que tem umas desvantagens. Quais são as desvantagens? Primeiro, é um estudo mais passivo. É muito mais fácil você se distrair assistindo a uma videoaula. Muito mais fácil. O professor está lá e você está pensando na morte da, da bezerra lá e tal. Outra coisa é que tem menos conteúdo que um PDF completo. Não dá para um professor explicar tudo que está no PDF, ficar lendo todos aqueles artigos e leis e tudo aquilo ali. Não dá. entendeu Então, ele explica o conteúdo para você. Mas você acaba que você aprofunda mais quando você pega o um material escrito para ler. E, porque a própria videoaula mesmo, ela não tem é, o texto que é para ser memorizado. Ele está te explicando. O ideal, eu ainda vou falar aqui daqui a pouco, é como... Assistir a uma videoaula. Por enquanto, eu só estou explicando qual é, quais são as vantagens e desvantagens de uma videoaula, tá? Daqui a pouco eu vou falar como assistir a uma videoaula com bom proveito. Já o PDF, que eu botei esse slidezinho aí, só vou dar um clique aí, se alguém quiser printar, tá aí, tá? Ele é mais difícil de entender a matéria, muitas vezes. Porque o, o autor, por mais que ele explique ali, ele chique tudo para você. Ele não está ali, né? Te explicando, você não está vendo a cara dele, a entonação, ele fala, não, presta mais atenção nisso aqui, olha isso aqui, isso aqui, para lá, olha a diferença. Então é mais difícil de você entender. Mas quando você entende o PDF direto, sem ter passado por uma videoaula, ele é mais rápido, ele torna o seu estudo mais rápido, ele poupa o seu tempo, porque você não tem que assistir às videoaulas. Há disciplinas e há concursos que é necessário que você estude os dois. Às vezes você consegue só a videoaula, às vezes só o PDF. Isso pode mudar de uma matéria para outra, e às vezes você precisa realmente dos dois, principalmente quando o concurso é de um nível mais pesado. O PDF, se você for pegar, por exemplo, sei lá, vamos fazer uma. Já tiveram até várias pesquisas dessas e tal, mas vou dar uma ideia, é, a regra geral, o que, que acontece. Quando você pega concursos de um nível é, não tão elevado, tá? Se você faz uma pesquisa com os aprovados, que interessa não, os aprovados, os aprovados, não interessa. Tem que fazer a pesquisa com os aprovados, né? Dentro do número das vagas. Não é quem fez mínimo não, quem fez mínimo não é a escola, colega. Fazer mínimo sai pra porra nenhuma, tá? Só para quem faz prova pra juiz que sobra vaga. Para os outros concursos não, fazer mínimo não adianta nada. O que adianta é você estar com o nome ali para ser nomeado. Se você faz uma pesquisa com os nomeados, com os futuros aprovados ali tal você vai ver o seguinte, em concursos menos complexos, a galera dá mais preferência a videoaula. Quando você vai para um concurso mais difícil, aí é em peso o estudo por PDF. Os colegas podem até ter assistido a muitas videoaulas e tal, mas o final, a lapidação mesmo, o conhecimento pesado que teve para obter uma aprovação, a aprovação num concurso difícil, concurso da área jurídica, concurso fiscal, controle e outros, aí é o PDF. Até uma Polícia Federal é PDF. Você vai, você vai é, perceber o seguinte, se você conseguir perceber isso, a maioria dos alunos estão nas videoaulas, mas a maioria dos aprovados estão nos PDFs, a não ser que sejam concursos menos de que eles sou de prefeitura de cargos específicos ou de administrativos ou um INSS ou uma Polícia Civil e Polícia Militar, quando tem lá milhares de vagas, não são concursos assim tão concorridos, como foi da PCDF, por exemplo, já foi mais complicadinho, os outros não, os outros estados não. Então ali, você vê que muitos desaprovados, beleza, focaram mais nas videoaulas, mas concurso já quando começa a complicar, aí o foco maior é no PDF, tá? Se me perguntarem, Alex, e livro? Galera, livro e PDF. É a mesma coisa, o livro é um PDF encadernado, tá? Então, quando eu falo PDF, vale também para livros de concurso, tá? Só que o PDF, para a maioria das pessoas, ele é mais chato. Só que acontece o seguinte: é um estudo muito mais ativo, porque você se esforça mais para entender o conteúdo. Então acaba que você, quando você faz o esforço para você entender, e não é o professor que está te fazendo entender, você se esforça mais, consequentemente, você aprende mais, só que você pode ficar com mais dúvidas. Então, assim, depende muito também da disciplina. É, eu, por exemplo, minha base a vida inteira de é exatas. Eu nunca assistiria uma aula de vídeo de exatas, mesmo que fosse uma matéria que eu nunca vi. Sei lá, eu não vi na faculdade, nem mestrado, nada. Não vi lógico. Só que a base da matemática eu tenho boa. Eu não assistiria uma aula de vídeo de Eu Estudaria um PDF, um livro. É, agora já uma matéria que eu já teria mais dificuldade para entender, sei lá, uma legislação tributária de CMS, um troço enrolado. aí eu já assistiria a videoaula, mas como é uma matéria complicada para um concurso pesado, ser fiscal estadual que é o meu cargo de São Paulo, eu teria que assistir a videoaula para entender e também o PDF. não dava para ficar só na videoaula porque é uma matéria pesada num concurso pesado. agora se eu agora eu estou ali num concurso menos difícil, tá? Aí eu poderia ficar só com as videoaulas. Só que esse só, entre parênteses, só, esse só estou falando para estudo da parte teórica. Não adianta você ficar assistindo um monte de videoaula e lá fazer a prova. Você vai tomar um ferro gigantesco. O principal do estudo é o quê? Eu falo isso em todas as minhas lives. Salvo engano, hoje a é minha live de número 372, em quase 300, 3 anos de grama. O principal é fazer questões. Não adianta assistir as videoaulas e não fazer questões. Eu estou me referindo a, entre aspas, só assistir as videoaulas para a parte teórica. Ah, entendi. Agora vou fazer questões. Eu não preciso do PDF. Agora, concurso encrespou um pouco, aí você precisa do PDF. Obviamente, questões nem se fala. Quanto mais difícil o concurso, mais questões você vai ter que fazer, né? O PDF ele geralmente ele tem mais conteúdo que uma videoaula e ele tem o texto que você precisa memorizar. Que você precisa se familiarizar com ele. Então estão lá todos os artigos, das leis e por aí vai. O que é um concurseiro ideal? Tá, vamos supor um concurseiro ideal para concursos avançados. Ele praticamente só estuda por material escrito, quase nada de videoaula. Só que esse é um concurseiro ideal. Não estou falando que, se você não fizer isso, você não vai passar num concurso difícil. Só estou falando o seguinte: o um concurseiro ideal, aquele cara que é muito autodidata, esperto mesmo, base boa de estudo, de leituras, de exatas e tal, ele praticamente só vai estudar para o PDF e vai se dar bem. Alex, eu não sou assim. Eu preciso das videoaulas. Beleza, mas vai ser videoaula mais PDF. Não vai te dispensar do PDF. Pode ser que você seja dispensado do PDF, mesmo num concurso difícil, quando é uma matéria que vale poucos pontos, por exemplo, sei lá, na área fiscal, geralmente tem lá, direito civil, empresarial e penal. Geralmente vale poucos pontos. Agora mesmo, sexta-feira saiu o edital, o maior salário de fiscal do Brasil, que é o estado do Mato Grosso, 30 pau líquido de entrada, líquido no bolso, 40 e é tanto bruto. É, ali, por exemplo, civil empresarial penal, matéria escola em poucos pontos. Então, de repente, você não precisa do PDF, o PDF de direito civil é gigante, porque a matéria é gigante. Assiste mais videoaulas para ter uma noção das coisas, faz umas questões aqui e ali, de repente, nem estuda todo o programa, porque vale pouco, o programa é grande para caramba. E beleza, é isso que você vai para a prova. Tiver lá três questões, acertou uma, duas, é lucro. Agora, não dá para você fazer isso com uma matéria que vale muito ponto. Aí não dá. Aí não dá para você deixar para trás um monte de pontos ali na prova. né Então, independente do, do, do método de estudo que você vai escolher, colega, se é por vídeo aula, se é por PDF, o que mais importa é fazer questões. Só que para você resolver as questões, você precisa ter. Uma boa base teórica, tá? não uma base espetacular, mas uma base razoável da teoria para você conseguir fazer, tá? É... Aline, não consigo absorver o que leio. Tem alguma dica? Eu vou falar aqui, tá, Aline? É... Cleverton, comecei a estudar contabilidade por PDF e buguei, recorri a vídeo É isso, Cleber é normal, cara. É muito difícil alguém entender a contabilidade e exatas para quem não tem boa base de exatas. Direto pelo PDF, por um livro. É difícil mesmo. Você precisa assistir vídeo aula, as videoaulas. Tem que pegar lá as videoaulas lá do, do Felipe Araújo, nosso colega do Piauí, e mandar bala nas videoaulas dele, porque é difícil mesmo. Você acha? Ah, eu sou burro. Tem gente que consegue. Não. A maioria esmagadora dos aprovados da área fiscal fizeram videoaulas de contabilidade. Quando eu estudei, cara, quando eu comecei a estudar lá atrás, 1991, 92, 3, 4, 5 ali. Obviamente não existia nem e-mail, nem internet, muito menos vídeo-aula. Eu, assim, eu pegava busão e até o centro da cidade, no Rio, me ferrava uma hora e meia, duas horas para ir, mais uma hora e meia, duas horas para voltar, para assistir a, a aulas. Adivinha de quê? De contabilidade. Eu não conseguia entender. Mas naquela época os materiais escritos eram muito ruins, né? não tinha nem material de concurso aí que você não entendia porra nenhuma mesmo. Né? Então assim, era difícil assistir aula com o Ricardo Ferreira, que é dono da editora Ferreira. Das antigas aí até hoje ia lá, pagava uma grana cara, pagava num curso de contabilidade muito, muito mais do que vocês pagam hoje numa assinatura do grão. Era muito caro estudar. Agora não, agora é baratinho. A assinatura tá aí quase de graça para vocês, muito, infinitamente mais coisa do que a gente tem à disposição por aí. Tinha, tinha antigamente. Então é difícil mesmo, é complicado você entender contabilidade sem vídeo aula. Não se acha diferente de ninguém, não. Tem um monte de aprovado aí que tá assinou a curso duas, três vezes. É complicado mesmo. Agora, já tem matérias, se você se esforçar um pouco, você consegue passar por cima da videoaula, você consegue por um PDF, por exemplo, tá? No início dos seus estudos, nos seus primeiros meses de estudo, é difícil você pegar direto matéria por PDF. A não ser que você seja uma pessoa que foi mais autodidata, que fez uma faculdade, vou dar uns exemplos aqui, tá? Faculdade de exatas as universidade pública. É, escolas militares nesses ambientes, colegas, é assim, eu fiz os dois por sinal. É, nesses ambientes você tem que ser autodidata. Os professores muitas vezes são muito ruins, as matérias são difíceis, você tem que se virar sozinho. Não tem vídeo Você tem que se virar o que pegando um livro de cálculo da vida e tentando entender aquilo. Quando você vai estudar para concurso, você você já aprendeu lá atrás a ser autodidata, então você consegue desenvolver sozinho. Quem não teve essa base forte de autodidatismo, digamos assim é, não consegue. E é normal. É normal. Não é. Ah, estou errado, nunca vou passar, sou burro. Não, não, não. É um processo normal das coisas. Nos primeiros meses, é mais difícil você aprender sem uma videoaula, mas depois você vai pegando jeito. Mesmo para matérias novas, você vai pegando jeito e conseguindo se livrar um tanto de videoaulas. Ou então você faz uma tentativa. Por exemplo, ah, eu vou estudar esse capítulo aqui de direito constitucional. Está lá o Aragonia explicando cidadania para você. Bom, o PDF da Aragonê, na boa, não tem como você ler cidadania e não entender. Você vai entender é uma coisa simples para você entender. Então, você não precisa da videoaula. Você vai mais rápido pelo PDF, já vai meio que tentando decorar ali algumas coisas, fazendo suas marcações. Você não precisa da videoaula. Aí agora vai tentar entender controle de constitucionalidade em direito constitucional. Ou direto pelo PDF. Aquilo é o cão chupando manga. É difícil. Não cai na maioria dos concursos, só cai nos concursos mais pesados, galera. Nos concursos menos pesados. Estão livres desse assunto. Aí você já precisa da aula. Do, do Aragonete explicando e depois do PDF. Agora, o que eu estou te falando é o seguinte. Muitos assuntos você consegue se livrar da videoaula. Então você tenta. Pô, vou tentar agora estudar isso aqui direto pelo PDF. Beleza. Conseguiu? Beleza. Não precisou da videoaula. Pô, tá difícil. Não estou entendendo esse troço, não. Vai para a videoaula. Isso para concursos mais difíceis. Concurso menos difíceis, talvez você nem se, nem se preocupe com a existência de um PDF. Vai direto para as videoaulas e fica nas videoaulas, obviamente, depois muitas questões, tá? Fabiana, geometria plana do Morgado, muito punk. Eu tenho os livros todos do Morgado, estou olhando para eles ali. Ó. Estudei para eles com, com eles com 13 anos de idade. Então. Mas vamos lá. Vamos então pegar aqui, pessoal, como assistir a uma videoaula. Tá? Vou dar dicas aqui para vocês de como assistir a uma videoaula. Primeira dica para vocês: videoaula não é Netflix. Não é para você ficar assistindo a uma videoaula de forma passiva. De forma alguma, você tem que interagir com aquilo. Não é para você ficar assistindo. Ah, que legal! Pô, oh, o gafanhoto é tão legal. Pô, oh, que piadinha, ah, ha, ah, ah, ha, ah, ah. ha, Não é isso não, colega. Você tem que se esforçar. Lembra que eu falei que a videoaula é uma coisa mais passiva? Se você tiver ali, ó, não existe, não existe a hipótese de você assistir a uma videoaula. No, no seu ambiente de estudo, que não tem uma lapiseira na mão, que não tem uma caneta na mão, que não tem um material para fazer você fazer anotações. Se não, colega, tua distração vai lá. vai embora, tua atenção vai embora. Você vai se distrair. Você vai esquecer aquilo que está assistindo a videoaula e vai ter que ficar voltando. Não dá. Você tem que prestar atenção. Lembra aquela hora do filme assim? Tu fala, caraca, atenção ali, vai matar o bandidinho e tal, pá, que você não consegue. Tirar o olho da, da, da tela, é isso aí. Você tem que ficar prestando atenção à videoaula o tempo todo. Não dá para ficar lá assistindo a videoaula. Claro que há exceções, ah, você está num busão ouvindo, você tá ali em algum lugar no banheiro, no trabalho disfarçando, e tudo bem. Mas no seu ambiente de trabalho, a hora, que é a maior parte do tempo que você estuda, não dá para assistir a uma videoaula de braço cruzado. Isso não existe, cara. na pô, isso não existe. Essa é a postura do reprovado. Uma vídeo aula, você lá, de braço cruzado, as mulheres cruzam as pernas, né, que adoram cruzar a perna, só pra ficar cheia de varizes depois. Já força a coluna, vai ferrar a tua coluna e tu vai ficar com a perna horrorosa, tá? Já tô te deixando complexado em pleno Dia Internacional da Mulher. Descruza as melecas das pernas, mulheres. Vocês já descruzam as pernas lá e tal. Aí beleza, eu tô assistindo a vídeo aula. Opa, anota, opa, anota. Alex, o que, que eu anoto? Não é pra você anotar uma coisa que, obviamente, tá no material. Fala, Alex, que material? Opa, peraí, então vamos lá. Você está me dizendo que você vai assistir a uma videoaula e vai sair dela sem nada? Nada. Você não tem nada. Assinar uma videoaula e pronto. Se você quiser revisar aquele assunto, você vai revisar por onde? Você não tem nada. Você não produziu nada durante uma videoaula? É Netflix? Não, Alex, é Netflix, não. Então, pelo amor de Deus, colega. Pelo amor de Deus. Vamos lá. O que, que você pode ter de um material de apoio? Primeiro, você está assistindo a uma videoaula de direito, você tem que ter as leis na mão. As leis do lado, pode ser uma lei impressa, pode ser num tablet, o que atrapalha, que às vezes é o mesmo tablet que você está assistindo a aula. Você pode ter um Vadmeco lá na Juspódio, fazendo um jabá. Eu tenho um vadimeco aqui só da área fiscal, está saindo até a nova edição agora, quinta edição. Por que, colega, você tem que ter onde fazer alguma anotação? Ah, Alex, mas é um assunto de direito, sei lá, direito administrativo, que muitas vezes não tem lei para os assuntos, não tem a lei ali, lei e tal. Beleza, vamos lá. É o mesmo professor da videoaula do PDF? É. Já tem uma pista aí. Você pode fazer algumas anotações no seu PDF. Ah, Alex, tem as degravações. Aqui no GRAM, tem um funcionário do GRAM que passa limpo as aulas, né? Entrega ali meio que resumido ali. Opa, aí já começou a ficar bonito. Você pode pegar as degravações e fazer. Alex, eu estou assistindo uma aula de contabilidade, uma aula de exatas. Opa, aí. Vamos, então, fazer rascunho das contas, dos cálculos... Fazendo contabilidade, jogando razonete para cá e para lá, ativo passivo, fazendo lançamento e tal. Você tem que ter um material para fazer uma anotação, nem que seja um rabisco, colega, para você pelo menos prestar mais atenção naquela vídeo aula. Lembretes principais de vídeo conteúdo assistido é conteúdo praticado. O que, que é isso, Alex? Você tem lá 10 tópicos de direito condicional para você estudar. Aí tem lá o tópico 1. Um. É... Princípios fundamentais lá e tal da Constituição. Assistiu às aulas. Meia hora de aula, uma hora, duas horas, três horas, sei lá, terminou aquele assunto ali de princípios fundamentais. Você vai fazer questões. Um tanto de questões. Quais questões, Alex? Eu recomendo as que estão no PDF. Porque as que estão no PDF, mesmo que você não esteja usando o PDF, você está assistindo só a videoaula. Mas faça as questões do PDF, que aquelas do PDF o professor já selecionou para você, aquelas que acha mais interessante para você. Aí você vai lá e faz um tanto de questões. Nós vamos fazer ainda uma... uma não sei se é da semana que vem da outra semana, como resolver exercício, obter o um máximo de desempenho com exercício e tal. Por enquanto, guarde o seguinte. Você vai fazer algumas questões, direitos lá, princípios fundamentais. Beleza. Fez um tanto, pode ser hoje, pode ser na próxima vez que você estudou direito condicional. Beleza. Aí você vai para o segundo assunto. De direito constitucional um belo dia, ou no mesmo dia ou no outro dia. O que eu quero dizer é o seguinte: não existe você estudar assuntos, estudar direito constitucional assistindo a videoaulas como se fosse um seriado da Netflix. Episódio 1, episódio 2, episódio 3, não existe isso. Assistir o episódio 1, praticar. Praticar pra caramba. Vai praticar. Aí depois você assiste o episódio 2. Pratica depois o episódio 3. Entendeu, colega? Não é. Pra você. Ah, eu vou logo assistir a tudo e depois eu volto e faço exercício. Isso é concursídio, colega. Isso é cagada daquelas horríveis, fedorentas de bebê. Não faça isso. Isso é um concursídio. Você vai esquecer a porra toda. Você vai voltar para fazer questões lá do capítulo 1, você não vai lembrar de nada. Não tem isso. Conteúdo assistido é conteúdo praticado. Outra coisa para você. O professor está lá explicando a matéria. Aí ele vai parar para fazer uma questão. Na hora que ele falar, vamos aqui, ó, vamos ver como é que isso aí caiu em prova. Vamos ver aqui uma questão que caiu na prova da Polícia Federal de 2021. Pause. Pause. Ele já explicou o assunto, não? já? Já. Então você faça a questão antes dele. Para você assim você vai memorizar muito mais. Você vai ter que falar, pô, caramba, o que, que ele falou mesmo, hein? Deixa eu ver aqui na minha anotação. Aí você vai e faz antes dele. Por que, que os PDFs, muitos PDFs têm questões no meio da teoria? Caramba, por que, que tem? É para você praticar o que você acabou de ver. Aí o concurseiro Zé Mané, para não xingar, tá lá, aí tá lá no PDF, lê a teoria, vamos ver como colocar em prova e lê a resolução da questão. Porra, dá vontade de falar, meu Deus do céu, para que que o professor botou a porra da questão no meio da teoria? É para você ler a resolução o seu Zé Mané Claro que não. É para você resolver. Resolve a questão. Aí você lê o comentário. Senão não precisava. Está ali no meio da teoria. Estaria tá lá no final. Concorda? É a mesma coisa vídeo-aula. O professor está ali. Vamos falar aqui agora de é a área, área do retângulo é base vezes altura. Então vamos ver. Olha aqui, eu vou dar um exemplo. Tem um retângulo de base 3, altura 2, então a área é 6 metros quadrados. Beleza, beleza. Vamos ver como é que saiu e caiu em prova? Temos aqui o retângulo abaixo, pause. Ele já te deu a fórmula, base vezes altura. Deixa eu ver como é que é aqui agora. Então aí você vai tentar fazer sozinho. Aí você aprende. Aí você vai entender por que, que você assiste ao conteúdo de exatas, aí fala: porra, Alex, eu não entendo o que acontece. Eu assisto a uma videoaula de exatas, eu entendo tudo que o professor falou, eu entendi ele resolvendo as questões. Mas quando eu vou fazer, eu não consigo. Você quer um picolé de casquinha para bater na testa? Porque você não fez o exercício na aula. Você ficou assistindo a ele resolver. Você não está raciocinando? Nada. Você que tem que raciocinar. Quando ele for resolver a questão, você dá pause, você resolve a questão. Aí, pô, às vezes você pode não conseguir, normal, faz parte do processo. Isso também é bom, porque está mostrando para você, pô, caramba, eu tô com uma dificuldade aqui. Deixa eu, então, assistir a ele resolvendo aqui, para ver se eu entendi como é pra eu pegar esse troço. Beleza, só que você já vai ter forçado. Você já vai falar, pô, caramba, qual é a fórmula, meu? base vezes altura. Pô, tô com dificuldade disso aqui. Deixa eu, pô, não tô conseguindo. Joguei a toalha, não consegui resolver. Então, play. Assiste ao professor lá resolvendo, fala: Ah, caramba, agora que eu entendi realmente. Era para ter feito isso, fez aquilo. Ah, tá, beleza. Ele encontrou a base assim, altura assada beleza, pronto. Aí você aprende. Vamos resolver mais uma questão? Pause! Todas as questões você vai fazer antes do professor resolver. Assim você vai aprender. Alex, mas assim vai demorar um pouco mais. Ai, ai, vai. Claro que vai. Mas você vai aprender, caspita! Videoaula não é Netflix. Não adianta ficar vendo o professor resolvendo questão, colega. Você não vai aprender porra nenhuma assim. Desculpa o palavrão, mas não tem, não tem como me expressar melhor com você. Não vai aprender porra nenhuma se ficar assistindo o professor a, a resolver a questão. Você faz a questão antes dele. Ele já explicou o conteúdo. É diferente, por exemplo. Agora vamos supor aqui que o professor chega lá e fala assim para você: é a Pessoal, esse conteúdo aqui, vamos aprender por meio de um exercício. Aí tu fala, opa, peraí, ele não explicou ainda. Ele vai explicar por meio do exercício. Aí tudo bem. Aí não, aí isso não é adivinho, ele não explicou ainda. Aí você vai, assiste a ele ali explicar o conteúdo. Aí se ele fala, beleza, agora que você já entendeu, vamos ver essa outra questão. Aí pause, porque ele já explicou para você. Beleza, então você vai lá, aí você faz a outra questão. Assim, colega, você vai aprender muito mais. Tranquilo? Vamos lá, deixa eu ver se tem aqui, ó. Parte 3. Já falei das diferenças de vídeo para PDF, já falei como estudar uma vídeo e agora nós vamos falar aqui, ó, como estudar a teoria de um PDF. Como eu já falei, tanto faz falar PDF ou livro, tá? E agora eu vou ficar nas imagens aqui com você. Conheça uma nova era, com dois S. O seu estudo, colega. Isso aqui é para quando você é, não conhece o assunto. Tá? Não é algo que você já está revisando, relembrando, não. É quando realmente você está vendo algum assunto pela primeira vez. tá Você passa por estas quatro fases: exploração, estudo, revisão e avaliação. O que, que é isso, galera? Quando você está lendo, muita gente estuda um PDF aí, um assunto, como se estivesse lendo um livro de leitura. Ah, tô lendo 50 Tons de Cinza, Guerra dos Tronos. Harry Potter, parece que o PDF é isso, sai lendo, não colega. Não é leitura é, é, simples, passiva, você tem que entender, você tem que absorver aquele conteúdo. Então a leitura de um estudo, realmente, ela é mais demorada. Ela tem que ser mais demorada do que você simplesmente sair lendo um conteúdo, certo? Quando você está vendo um assunto que você não tem familiaridade ainda. Se depois você estiver revisando alguma coisa, de repente você pode dar uma releitura mais rápida, mas é o que eu coloquei aqui. Quando você não conhece o assunto, vai ser mais demorado mesmo, mas vai te trazer muito mais entendimento do assunto. Como que você faz estas quatro fases aqui? Ó? Vamos lá. Primeira coisa, você tem uma fase antes disso aí. O que, que você vai fazer? Quando você senta para estudar, o teu cérebro tem diversas ondinhas aqui passando, tá? Quando você senta para estudar, geralmente você está um pouco na pilha ainda. Você ainda está pensando na mensagem do Instagram, você ainda está pensando na vida, no trabalho, ou você acabou de acordar, está pensando que daqui a pouco você tem que tomar banho para ir para o trabalho e tal, você está ainda meio estressadão. Ah, você está normalmente numa, nas ondas que a gente chama de ondas beta. Ondas beta, você tem uns 20% de concentração. 80% ainda tá pensando na morte da bezerra. Então, quando você senta para estudar, você demora um tempo até engrenar no estudo. Você está pensando em outra coisa, tá? O que, que é o ideal você fazer para toda vez que você sentar para estudar, não é só na primeira vez de manhã, não, tá? Você sentou para estudar, para, não é para meditar, é, acender um incenso. Não, calma. Só para Dá uma respirada funda, 30 segundos, 1 um minuto e tal, pá. Isso é o suficiente na maioria das vezes, a não ser que você esteja estressadão mesmo, para você sair de onda beta, que tem 20% de de concentração, para as ondas alfa, que tem até 95% de concentração. Alex, eu tô perdendo tempo. Não tá. Porque se você senta e já começa a estudar na pilha, você vai ficar vários minutos em beta. Então você tá perdendo tempo. Para para, respira. Sentiu que acalmou um pouco? 30 segundinhos ali e tal. Beleza. Agora você começa a estudar. Entendeu? Você está ganhando tempo. Você não está perdendo tempo. Tá? Beleza. Aí você vai começar a estudar. Por quanto tempo você vai estudar agora? Pô, agora eu vou estudar uns 40 minutos direto. Até o intervalo, tá? Que eu digo. Até o intervalo, uns 40 minutos, uma hora, uma hora e dez. Beleza. Como é que você vai estudar mesmo, hein? Pô, de preferência, pô, concentrado, né? Prestando atenção, com uma concentração boa ali no que eu tô fazendo. Beleza. O que que você vai estudar? Pô, eu vou estudar cidadania em direito constitucional. Eu vou estudar juros simples e matemática financeira. Ah, tá. Beleza. Por que que você está estudando? Me explica aí, por que que você está estudando? Pô, porque eu quero passar no concurso. Você tá doido? Eu tô estudando. Não, porque eu, não é porque eu gosto, não. Você não tava vendo Netflix. eu tava na rua. Tava bebendo... É, glacial no posto de gasolina. Eu estou estudando. eu tenho que passar no concurso? Ah, então tá bom. Então você já falou para o seu cérebro. Você já o auto, Você já se auto hipnotizou dizendo para ele. Por quanto tempo você vai estudar? Em que estado você vai estudar? Concentrado. O que você vai estudar e por que você vai estudar? Entenderam isso? Vocês têm que fazer isso. Você dando essa mensagem para o seu cérebro, ele vai se concentrar mais. Experimente. Alex, você tá de sacanagem, você tá de o IVM. Faz. Faz, depois me conta. Faz isso duas semanas. Faz uma semana. Você vai ver se não faz diferença. Garanto, eu me garanto que faz diferença isso aí. Então você senta para estudar. Colega, é uma frase. Caramba, é, eu vou estudar agora por 40 minutos, vou estudar concentrado, vou estudar juros simples, porque eu, eu vou ser aprovado na porra desse concurso. Beleza. É só isso. Eu só estou te pedindo um minuto. É um tempo para você dar uma relaxada, botar no teu cérebro por quanto tempo você vai estudar, para você buscar a concentração dele, avisar que é para ele ficar concentrado, o que você vai estudar, tá? E por que, que você está estudando. Beleza, é só isso aqui, ó. Eu só quero de você relaxar antes de começar. E uma auto-hipnose, que é tempo, estado, atividade e propósito. Beleza. Feito isso, galera, aí você vai para o ERA. Aí você vai ver. Quantas. Vamos pensar aqui em PDF, tá? Ou em videoaula, vamos falar de PDF. É, quantas páginas você vai estudar? Alex, pô, eu vou ter aqui uns 40 minutos de estudo agora. Eu vou estudar uma hora para ajudar, tá? A conta. Vou estudar uma hora. Eu leio uma média de umas 5 páginas por minuto. Você tem que ter esse número, tá? Você tem que prestar atenção em obter esse número. Eu vou e, e muda de uma matéria para outra: exatas leva mais tempo que, que direitos, por aí vai. Você vai ali e fala: Olha, em uma hora, se eu levo uns cinco minutos por página, eu vou ler umas 12 páginas, tá? Beleza. Até onde vão essas 12 páginas aqui no teu material? Ah, vai até a, a página 12. Aí você olha assim: quando encerra um tópico, Você não vai parar um tópico no meio, né? Um, nem que seja um subtópico ali. Aí você olha e fala assim... Não, um subtópico acabou na 11, na 13. Beleza. É isso aí. Até onde você vai. Aí você já viu até onde você vai ali. Agora você vai fazer o primeiro Ezinho lá do era. Você vai explorar. Que em inglês tem livros explicando isso. Que é o que eles chamam de Skinning. Como se eu soubesse em inglês. Aí você vai explorar. Explore. To explore. Hoje estou gastando todo no inglês. Mas acabou aí tirando the books on the table, Acabou aí. Aí você vai explorar. O que, que é explorar? Você vai estudar 12 páginas, certo? O que, que tem nessas 12 páginas? Alex, eu vou. Tá então é uma primeira leitura? Não, não, não. Eu te dou um minuto para fazer isso. Três minutos no máximo. Você só vai passar. Você vai pegar aqui o, o teu livro, ou o PDF, ou que seja no tablet, tá? eu falar: opa, vou estar aqui 12 páginas. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Pô, aqui tem um primeiro tópico, aqui tem um monte de coisa escrita. Aqui vai vir uma tabela. Tem. Você só vai ler. Os títulos de tópicos e subtópicos. É a única coisa que você vai ler. Ah, aqui vem um subtópico, aqui tem um exemplo, tem uma questão aqui resolvida, aqui tem mais uma questão resolvida. Beleza, pá! Um monte de texto pra caramba, um monte de artigo de lei para ler. Beleza, acabaram as 12 páginas. Pronto. Você só explorou. Você só deu para seu cérebro uma mensagem assim do que, que está por vir. Ah, nessas 12 páginas aqui eu vou ter que ler um monte de questão. Estudar questões, né? Eu vou ter que decorar um monte de coisa aqui, tentando decorar já algumas coisas Talvez é Esse conteúdo que eu vou ter, beleza. O teu cérebro, na hora de estudar, colega, ele não gosta de surpresa. E aí eu vou te pegar agora. Você geralmente passa a página rezando. O que é passar a página rezando? Você tá com um livro, aí você fala: Caraca, não aguento mais, cara, porra, outro troço chato. Acabou a parte? fala: Não, acabou, por favor, por favor, que não venha mais nada. Aí você passa a página rezando. Aí você fala. Sara, vai, Aí tu passa a página, tu vê aquele monte de texto assim. Aí tu fala, ah, não, não, porra, essa merda não vai acabar nunca. Que troço chato. O que você está falando com o teu cérebro? Acabou com a porra da auto-hipnose, acabou com tudo. Você está falando que esse troço é chato, que não serve para nada. Você está ferrando o teu estudo. Quando você faz essa exploração anterior, por mais que você xingue no início, você dá uma xingada, beleza, depois você vai embora. Aí você fala: Não, agora eu já sei que eu vou ter que estudar essas 12 páginas, vou ter umas questões para fazer, vou ter lá uma, uns artigos para decorar, e pronto, não tem mais surpresa. Na hora do estudo, colega, o cérebro não gosta de surpresa. Você diz para ele por quanto tempo você vai estudar de forma concentrada, o que que você vai estudar, por que, que você está estudando. Agora você vai estudar 12 páginas que tem um monte de teoria, tem artigo, tem exercício e tudo mais pronto acabou? Você gastou dois minutos, você preparou o seu cérebro para receber agora a informação. Agora que você vai estudar. Essa aqui é a diferença. 99% dos concurseiros sentam e estudam. Não senta, relaxa. Por que, que você está estudando? Pela auto-hipnose lá. Deixa eu ver quanto tempo eu vou, quantas páginas eu vou estudar aqui e tal. Passa ali explorando rapidinho as coisas, os títulos. Bem, agora eu já sei o que, que eu vou estudar. Paulo Longo. Aí estuda. Aí estuda. Alex, eu estou um pouco concentrado no estudo. Primeira dica: pega uma. Não tenho aqui. Pega uma régua, ou um lápis e vai passando. Ou o dedo, vai passando ali o que, que você está lendo. É, outra opção. Você você pode também é, pegar uma. Eu fazia muito isso, eu pegava uma folha de papel. Tá, deixa eu ver se tem algum rascunho aqui. Não tem. Eu pegava uma folha de papel e dobrava em três. Ó, vou pegar isso aqui. Pensa que isso aqui é uma folha branca, tá? Dobrava em três. 1, um, dois, três. Só que na folha de papel fica larguinha assim, né? Beleza. Por que, que eu gostava de uma folha de papel para ir tampando? Porque se você faz assim, você vê né? quando é branca, né? Quando tá nas três, aí você, ó, você não está vendo nada através do papel. Quando você for resolver uma questão, lembra que eu falei que você resolve a questão antes do professor no PDF? O que que você vai fazer? Você vai tampar a questão. Então eu gostava de estudar com uma tira de papel dessa largura assim, papel branco, não pode ter nada escrito. Ah, eu gosto daqueles é marcador de livro. Tem uns... é bom quando um lado é branco. Não dá para ficar estudando com coisa escrita que teu cérebro vai ficar lendo aquela droga ali repetidamente você vai se distrair. Quando um lado é branco, maravilha. Aí você tampa a resposta. Você vai ali ler a questão, Lê o enunciado. Tampou a questão. Aí você vai, resolve e tal. Ou pelo menos lê o ABCDE. E na hora que foi resolução, comentário. Aí tu, opa, tampa. Aí você resolve, depois você olha a resposta. Não vai me pegar um papelzinho branco, não, porque você vai olhar através. Tem que estar tá dobrado em três, tá? No mínimo em dois, tá? Beleza. Aí você vai estudar. Quando você está pouco concentrado, é legal você dar um ritmo para sua leitura. Isso você aprende ao início de qualquer curso de leitura dinâmica, essas coisas. Dá um ritmo, põe o dedo põe um livro, põe uma régua, põe um papelzinho. O gran ainda né, te dá uma opção excelente, que é o gran audiobook, que você escuta todos os PDFs, você pode ouvir. É chato você ficar lendo todos os PDFs o tempo todo com o gran audiobook tocando. Mas se você está numa hora que está desconcentrado, está pensando muito no trabalho, no namoro, no jogo de futebol e por aí vai, e quem ganhou o big buster está pensando em meleca, aí você põe o gran audiobook porque você acelera um pouco o áudio, aí você vai lendo, aí ele te dá um ritmo de leitura. Depois de alguns minutos, normalmente, você vai estar mais concentrado. Aí você já pode parar o, o audiobook e continuar só lendo o PDF numa boa, tá? Conforme você vai estudar, você está estudando o conteúdo pela primeira vez. Para você, um monte de coisa ali é importante. Pô, então, não vai me pegar, um, se for um papel, alguma coisa, não vai me pegar uma caneta e sair rabiscando, é, sublinhando tudo. Não, pega um lápis, né? Aí você vai, rabisca, tal, sublinha de lápis. Que você ainda não tem tanta noção se aquilo é muito importante ou não. E outra coisa, tem coisas que depois ficam muito básicas para você. É, vou dar um exemplo aqui. É, o imposto de renda, você vai estar o imposto de renda, aí está lá de cara. O imposto de renda é o imposto federal. Aí você fala, nossa, isso é importante. Porra, daqui a 10 segundos, colega, daqui a uma hora, você já está cansado de saber que o imposto de renda é federal, você já não sabia, obviamente. Tá? Então, assim, tem coisas que depois você estuda que passa a ser óbvio. A, a, a área do, do retângulo é base vezes altura. Beleza. Vai lá e marca, base vezes altura. Colega, depois de 10 exercícios, não vai mais esquecer que a área do retângulo é base vezes altura. Entendeu? Então, ficam muitas coisas marcadas para trás que para você depois passam a ser óbvias. Quando você está estando para um tablet e tal, beleza, porque você pode depois desmarcar aquele sublinhado, aquela sua marcação. No papel, aí você marca de lápis, se marcar de caneta, vai ficar lá. Agora, tem coisas que você olha assim e fala é caramba esse troço é importante toda hora para o que é importante o que aparece em questões ponto final toda hora eu tô vendo questão disso aqui não adianta não é uma coisa que você vai decorar definitivamente você vai precisar sempre estar relembrando aquilo ali já deixa marcado de amarelão de caneta eu botava um IPC que era importante para cá ca cachorro eu botava ali um IPC do lado um asterisco, alguma coisa assim, para mostrar que aquilo ali é importante. Aí não tem problema, pode deixar marcado, definitivamente. E, e uma coisa, assim, é, é. Dependendo do que você tá estudando, é legal você ter um rascunho do lado. Você está assistindo uma aula de contabilidade, de exatas e tal, você tem que ter um rascunho do lado para ir fazendo conta. O, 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 Felipe, o Felipe Araújo está lá te explicando como é que ele vai fazer aquele lançamento ali de contabilidade. Pô, tenta fazer antes dele, se você já tiver. Noção daquilo. Ele tenta fazer, ah, ele vai jogar débito na conta tal e crédito na conta tal. Tenta lá já fazer um razonete, vai treinando. Tem um rabiscão do lado, depois a massa joga no lixo, se for o caso, não tem problema. Lembra do que eu falei? Quando você tem coisas para rabiscar, você tem que acompanhar, você presta muito mais atenção. Não tem é, é, exceção nisso. Não dá para você fazer um estudo passivo, colega. Seu estudo tem que ser ativo o tempo todo, senão, senão você não aprende. Daniel falou que fez muita diferença assim, Testei por cinco dias e sempre faço. Muito bom, Daniel. No estudo da teoria, colega, na aula passada, até eu falei com vocês que hoje eu ia explicar melhor para vocês quais são os três ladrões de tempo seu. Tem gente que fala assim: Alex, eu estou estudando em média oito minutos por página, dez minutos por página. Eu falo: você está louco? Você está louco? É muito tempo. Pode ser que uma página ou outra, muito complicada, tenha algum exercício complicado, uma teoria complicada, que você fique. Não tem problema, Pode ficar ah, 20 minutos. Mas poxa, uma média de oito minutos por página não dá. Isso é muita coisa. Você não vai terminar de estudar nunca. Então tem gente ali, tem três ladrões que estão roubando o seu tempo. Lembra dos, dos irmãos metralha, do Tio Patinhas aqui, ó, do Donald, Olha lá ó, são os três metralhas roubando o seu tempo. O primeiro eu estudei, eu comentei até na live passada. Vamos falar aqui, ó. Qual o problema? Você antes, você tinha, você foi acostumado na sua vida a Estudar para a prova no dia seguinte, seja na escola, seja na faculdade, ou no dia seguinte ou no mesmo dia. Ah, minha, eu fazia faculdade à noite, eu estudava à tarde. Então o que acontece? Ah, capítulo que cai, cai do capítulo 3 ao 5 do teu livro aí. Então quando você estudava, você já estudava massivamente aquilo ali, maciçamente, porque você já ia ter a prova. Então não tinha problema. Você decorava aquele troço ali, decorava, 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 fazia a prova, no outro dia esquecia tudo. Sem problema. Você cumpriu sua missão. Você não aprendeu porra nenhuma. Que no outro dia você já esqueceu. Mas você cumpriu sua missão, passou de ano. Então você se acostumou a vida inteira a estudar e ficar tentando decorar as coisas, como se a prova fosse hoje. Só que concurso não é. Prova daqui a meses, semanas, anos, sabe, sei lá quando. Então você tem que tomar cuidado com o seguinte: existem inúmeros estudos que mostram o seguinte: você ficar relendo uma coisa, relendo, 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 decorando, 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 aquilo dura pouco tempo. Para a faculdade, Joinha, serviu, para concurso não serve. É ao longo do tempo, é espaçada a revisão que você vai fazer. Então, quando você estuda a matéria na primeira vez, você olha, a tua ideia é a seguinte: pô, eu tenho que pegar uma visão geral disso aqui, mas não vai ser a visão definitiva, porque a tua prova não é amanhã. A tua prova é sabe se lá quando. Como a tua prova não é amanhã, você tem que ter uma ideia geral daquilo. Não é para sair daquele estudo perfeito para fazer uma prova hoje e tirar nota 10 que você vai esquecer. Então você tá perdendo tempo. Ficar ali decorando, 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 decorando. Para com isso. Não é isso não. O concurso não é assim. Você estuda, você pega uma ideia daquilo ali que está rolando, tá? Você fala, caramba, eu tive uma ideia geral disso aqui, absorvi... É, absorvi 70%, 80% desse conteúdo. Tem coisas para decorar que eu não vou decorar agora, só marquei aqui para no futuro ir decorando, de vez em quando decorar. Eu ainda vou fazer muitas questões disso aí ao longo dos próximos meses, que vão me ajudar a decorar isso aí. Vai ter aquela decorada fina, faltando poucos dias para a prova. Então não é o seu objetivo agora ficar decorando coisa, não é. Você vai esquecer, não adianta, não é assim que decora. Só é assim quando é memória de curto prazo. Quando a tua prova é hoje amanhã. Se não é, não adianta. Então para com isso. Não é para você sair do PDF, aceitar tudo daquilo. Não adianta, semana que vem você não vai lembrar de um monte de coisa. Você tem uma ideia geral da coisa, beleza? Primeira coisa. Segundo, irmão metralha, começar a procurar outros materiais. Ah, eu tenho. Eu vou aqui estudar é, juros simples, tá? Beleza, e matemática financeira. Eu tô lendo o PDF. Ah, tá bom. Ah, eu vou pegar um livro aqui que eu tenho matemática financeira. Aí pega outro material. Aí assiste a uma videoaula. Colega, para. Isso é para fazer raramente. Teu material tá ali? Tá beleza, tá ali o PDF, tá bonito, beleza? Morreu, morreu. Um material, fim de papo, tá? Morreu, recado dado. Outra coisa, ficar fazendo resumo. Eu sei que tem pessoas que ensinam a fazer isso. Não é para fazer isso. Não é para ficar fazendo resumo é, é, simultâneo à aula. Não é. Isso tá te ferrando. Isso, você acaba que você está formando uma cola para você, digamos assim, e você não tá se preocupando tanto em entender, porque você tá anotando. Você está passando aquilo ali a limpo. Esquece isso, colega. Resumo raramente se faz durante o seu estudo. E a gente vai falar quando até que você pode fazer um resumo. Já até falei um tanto na, na, na live passada. Live retrasada. A passada foi de revisões. Os links delas estão aqui na descrição. Então, hoje é o sexto episódio. Desta série. Os cinco primeiros estão aí na, na descrição do vídeo. Então, não é para ficar fazendo resumo simultaneamente, não. É para fazer rabiscos. Pode ser até que de vez em quando seja legal você montar um resumo. Mas não é teu objetivo. Ah, você sair da aula com um resumo pronto. Esquece isso, colega. Não, não, tá? Beleza. Então você já explorou o material antes de estudar, você já estudou, lembra que é era? O R. Revisar. Alex, não já está falando que é para fazer aquela revisão. Não, não, é aquela revisão, não. Você estudou a teoria, você anotou um monte de coisas. O que, que você vai fazer agora? Terminou? Dá uma lida muito rápida no que você marcou. Só isso, só dá uma lida. Pa, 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 pa. Lembra do primeiro irmão metralha? Não é para você sair, a galera fala, Alex, sabe qual é o problema? Porque eu estudo, um, eu estudei uma hora. Aí quando eu vou revisar o que eu estudei, eu levo 30 minutos. Eu falo: não, você vai levar 3 minutos seis minutos explodindo. Você só vai ler muito rápido os sublinhados. É só dar uns refresh para a sua memória. Lembra que tua prova não é amanhã? Então não é seu objetivo sair de uma revisão sabendo tudo, não. Não. O quanto mais você souber, melhor para você. Mas você está jogando no custo-benefício. Você está indo contra o tempo. É uma, colega, concurso, é uma corrida contra o tempo. A maioria das vezes você não sabe quando é que vai ser a prova, você ainda tem uma pancada de coisa para estudar, então você está sempre correndo contra o tempo. Aí vem, um outro, aí vem um edital antes de você ter estudado o que precisava ter estudado, pelo menos. Aí vem um outro edital com matéria parecida que você não estudou ainda, matéria surpresa, ou você não esperava fazer aquele edital, deu vontade de fazer, tem um monte de coisa nova. Então você sempre está atrasado. Você está sempre correndo quanto tempo. Então você tem que aprender a estudar de uma forma mais rápida. Então cuidado com os irmãos metralha. Cuidado, cuidado com ficar tentando decorar as coisas, que não é assim que a banda toca, não. Tá? Beleza. Terminou de estudar, Deu uma lida rapidinha ali nos seus, nas suas marcações, agora você tem que se avaliar. Lembra do A? Do ERA? Você tem que avaliar. Como que eu me avalio, Alex? Vamos lá. No teu material, no meio do material, tinham questões ali já resolvidas? Você fez do jeito que eu falei? Tentou fazer antes do professor explicar? Tá feito. Tá feito. Morreu? Tá feito. É, tá feito até você terminar aquele assunto. Vamos lá. Você tem um PDFzão de direitos e garantias fundamentais. 200 páginas. Você vai estudar aquilo ali em várias sessões de estudo, em vários dias, né? Você não vai estudar tudo num dia só. Beleza, um dia você vai estudar até a página 20. Parei na página 20. Alex, eu não. Você tinha um monte de questões resolvidas ali nessas 20 páginas que você fez? Beleza, morreu. Pula para a próxima matéria, vai dormir vai fazer a comida do teu filho. Beleza. Não, Alex, não tinha. Era só pa pauleira. Só teoria, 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 teoria. Beleza, então peraí. Então você tem que fazer alguma coisa. Não dá para você parar aquele estudo, mesmo que você tenha visto uma parte daquele assunto. Sem, sem avaliar nada, você tem que se avaliar. Dá para fazer umas questões? Dá para você ir lá para final do material e fazer umas questões daquilo que você já viu? Pô, Alex, não dá, não, cara. Tá, tá embolado, enfim. As questões estão misturando coisas que eu não vi ainda. Eu não vi ainda as outras sem páginas né, que faltam do assunto. Ah, então não dá. Se der, beleza. Não deu? Vamos lá, Tô te dando todas as hipóteses, tá? O que, que você pode fazer? Lembra de cabeça o que você estudou? Alex. Aí ferrou. É isso aí. Diferença de estudo ativo para estudo passivo é que o estudo é passivo quando você fala, opa, beleza. O estudo ativo é, ih, ferrou, deu merda. O que, que é o estudo passivo? Vai estudando e vai fazendo um resumo ao mesmo tempo. Passivaço, moleza. Tu tá transcrevendo quando você tá olhando e escrevendo. Faz um resumo depois que você estudou, faz um resumo de cabeça. Não, vocês estão 20 páginas, tá? Então. Rabisca aí pra mim o que você estudou nesses 20 páginas. Falei, porra, Alex, você tá de sacanagem comigo? Beleza, é isso que eu quero de você. Isso que é um estudo ativo. É assim que você vai aprender, memorizar, entender, tudo de bom, muito mais do que ficar de uma forma passiva. Não tem problema se você errar. Você não vai lembrar de tudo. Você vai pegar as 20 páginas, o que você pode fazer? O que eu fazia e recomendo? Você vai pegar lá, eu estudei 20 páginas, beleza. Pode ser no tablet, passando a página, pode ser tampando a tela, pode ser no papel, se tiver no papel. Você vai chegar lá e falar assim: postei 20 páginas, deixa eu ver aqui. Ó. Você põe a mão, põe a mão aqui no material. Aí você fala: Putz, agora de cara ele está explicando, é, sei lá, alguma meleca lá do, do, do artigo 5 lá, Direitos e Garantias Fundamentais. Inciso 1. Aí você dá uma letra e fala: Hum, o que, que ele explicou aqui embaixo? tampando. Aí ele explicou isso, explicou aquilo. Tomar cuidado com isso, tomar cuidado com aquilo. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vai dar uma olhadinha rápida. Beleza, é. Passou. Próximo tópico: Tem outro assunto. O que, que ele explicou disso aqui? Ah, tá lá, poderes administrativos e direito administrativo. Ah, o poder. Poder de polícia. Aí tá lá, poder de polícia. Caramba, deixa eu ver o que eu lembro de poder de polícia. Poder de polícia ele falou disso, ele falou daqui, não hum, tinha mais um troço que eu não tô lembrando. Mas eu me lembro também que ele falou não sei o não tem um troço que eu tô confundindo com não sei o quê. Maravilha, colega. Esse é o estudo produtivo. Você não vai lembrar das coisas mesmo, não. Não tem problema. Para isso que você tá exercitando o seu cérebro. Aí já falou, hum, deixa eu ver mesmo o que ele falou que eu não lembro. Ah, você não vai ler tudo de novo. Você vai passar só em principais tópicos, algumas coisas que você vai beliscar aqui e ali daquilo que você estudou. Agora você pode fechar e dormir. Agora você pode estudar outra matéria ou, ou, ou passar um pouquinho antisséptico nas freiras do teu marido. Aí você está liberado, tá? Enquanto isso não, você tem que se avaliar. Outra coisa que você pode fazer é, é porque tem aquelas coisas. Ah, se imagina dando aula para alguém, ótimo, mas demora, demora. Outra coisa que você pode tentar fazer é fazer um resumão de cabeça. Deixa eu ver o que eu lembro aqui de poderes administrativos. Ah, eram, eram quantos mesmo? Ah, eram cinco, eram oito? Acho que eram cinco. Qual era? Ah, tinha um poder de polícia. Eu não lembro, tá, galera? Eu tô chutando aqui. É, tinha, tinha um poder de polícia, tinha um poder não sei o que lá. O que, que era o poder de polícia? O poder de polícia podia ser isso, aquilo. Faz um rabisco. Não precisa ser um resumo bonitinho, você vai estudar depois. Não, um rabisco. Aí você olhou e falou: pô, tem coisa aqui que eu não lembrei. Deixa eu ver o que eu não lembrei. Deixa eu ver o que eu tô confundindo. Você está entendendo quanto que você está aprendendo a mais fazendo isso, muito mais. Por isso que sempre que você termina um estudo você tem que se avaliar, seja de cabeça, seja rabiscando alguma coisa, seja fazendo algum exercício, tá? Galera, assim, essas foram ideias que eu dei para vocês de como assistir uma videoaula, de como estudar um material escrito. Exercitem, faça isso. Não vai na história de ah está demorando muito. <laughs> É uma doce ilusão. Não adianta você ler igual o desembestado material, assistir um monte de vídeo videoaula de desembestado, se você não está assimilando quase nada. Você tem que estudar de uma forma mais ativa, tem que praticar mais. Para você realmente sair daquilo ali, mesmo que tenha levado mais tempo, mas você vai saber muito mais. Vou dar um chute aqui para vocês. Vamos supor que vocês têm lá 100 horas de videoaulas para assistir. Tá? Em 100 horas vocês matam direito constitucional. Beleza. Uma coisa é assistir Netflix. Outra coisa é você assistir a um, a um, a um tema, parar para fazer um exercício. Assistir a outro tema, parar para fazer outros exercícios. E vê, 100 horas, você vai levar 150. Tudo bem. Mas você vai sair dessas 150 muito melhor do que as 100. Alex, você não falou que era para ganhar tempo. É, mas aquelas 100 estão servindo de quase nada. Aquilo é que é perda de tempo. Você depois, quando você for reestudar, você vai levar 70, 80 para de novo as 100. E você vai estar tá sempre capenga. Porque você não estudou de uma forma ativa, de uma forma intensa para você. Deixa eu ver se tem perguntas aqui, ó. É, vamos lá, deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui, ó. Luiz Ribeira, falando em livros quando chegar no seu livro de matemática básica. Está em falta em todo lugar, já tem uns dois meses em falta. tá na editora, mas eu só mandei semana passada, eu acho. Então, mais umas duas, três semaninhas aí. Obrigado por perguntar, Luiz. É, deixa eu ver aqui. Cleverton, ler com audiobook no 2.0 é vida. Me ajudou bastante na leitura dinâmica. Isso é, Cleverton. Às vezes você está mais desconcentrado, você quer pegar um ritmo de leitura maior. Põe o audiobook ali enquanto você vai estudar aquele, aquele PDF. Às vezes não dá, Tu vai botar três, que aí tu, tu não vai se concentrar no que você está lendo, dependendo da matéria e tal. Mas vai ali um ponto 2, vê se você acompanha. Um ponto 3, um ponto vai vendo até onde você acompanha a leitura, que ela te dá mais ritmo, é melhor. E outra coisa, quando você acelera um pouco, seja assistindo a um vídeo, seja lendo ouvindo o grande audiobook para você ler mais rápido. Você se concentra mais. Mas isso tem um limite, tá? Tem um limite ali. Alex, qual é o limite? Aí depende da matéria, depende de você. Não dá pra dizer isso aí. Tem um limite. Dá pra... Ah, eu assimilo mais, eu então vou botar em 8x, não é então não vai assimilar porra nenhuma, tá? Vai aparecer é, é o professor falando igual aqueles caras lá com corrida de cavalo, né? É, vai a cabeça conversa, vai, vai aparecer esse troco, vai aparecer, não dá pra, dá pra entender porra nenhuma, tá? Então, 1.2, 3, 5, um belo dia você chegou no 2, tá lindo, tá lindo, tá lindo, tá? Lindo, tá? É... Edmilson. Próximos concursos de Polícia Federal e Polícia Civil pra gente escrivão. Podem vir exigindo diploma de bacharel em é um direito, não, não, Edmilson. Não sei que nenhum, esquece isso. Não sei de onde vocês essas coisas, galera. Acho, acho que vocês foram uns bagulho bom pra caramba. Pô, cuidado pra não ser preso, que aí tu não entra na polícia, não, rapaz. Esquece. Direito é pra delegado. Quem não é delegado, quem não vai fazer é pra delegado, qualquer coisa, tá? É... Rafa Fiscal, tenho dois livros seus que me guiaram até a minha aprovação. A nomeação saiu ontem do TCE Goiás. Só consegui graças a seus ensinamentos. Muito obrigado. Pô, Rafa, que maneiro, cara. Obrigado. Pô, parabéns, cara. Parabéns mesmo. Quer dizer que foi nomeado ontem auditor? Auditor do TCE Goiás? Rapaz, vai tirar onda, hein? Vai tirar onda. Morando em Goiânia, cidade maravilhosa de auditor, rapaz. O cara. o Rafa, você era um que o que desenho era um símbolo do Palmeiras ou é outro que tinha um Rafa? Que o símbolozinho era o Palmeiras. Agora acho que é tua foto aqui. Parabéns, cara. Obrigado pelas palavras, mas obviamente você conquistou aí. Mas obrigado. Bom saber que meus livros te ajudaram. Qual foram os dois livros que você usou? Só de curiosidade. Tem sete? Tô curioso aqui. Daniel Duarte. Sofri muito no começo para concentrar, mas agora me sinto melhor. É... Márcio. Sua explicação sobre revisão me libertou das revisões extensas e demoradas. Obrigado. Beleza. Foi a live de semana passada. tô aqui para libertá-los, galera. É... Eluso. A média de 4 minutos por página de PDF é muito alta? Não, Eluso, é um bom tempo. É um bom tempo, sim, 4 minutos. 3, 4 minutos para matérias de leitura, é, 5 para uma matéria de exatas e tal. Na média, não página individual depois de tantas páginas lidas, é um bom ritmo. Tá? Mas não é todo mundo que consegue, não. Se você está em 4 minutos, você está num ritmo legal. Se uma hora precisar uma média de 5, 6, tudo bem que seja, mas não 8, 10. Aí já é muito, tá? 4 minutos está bonito. Eu era mais ou menos minha média, 3, 4 também. É... Daniel, para concurso pequeno tipo Banco do Brasil, só vídeo aula pode ser suficiente. Vídeo aula, decorebas de leis, que aí você tem que ter o material escrito, o professor não vai te fazer decorar e questões. aí sim, sim, tá. Auditor de controle externo. Ah, ele falou que eu... não é ele não. Meu, o meu, minha foto sempre foi o Madruga. Ah, legal, Rafa. Pô, é tá bom, não tinha um Rafa aqui que era um símbolozinho do Palmeiras? Auditud de controle externo TCE Goiás. Rapaz, o cara tá podendo, hein, Rafa? Rafa, manda um direct lá no Instagram. Tá aqui no Instagram, até que eu nem mostrei, ó. Prof. Alexandre Merelles. Me manda lá pra gente se falar por lá. Parabéns, cara. Porra,brigadão mesmo. Quais foram os dois cursos do livro meu que você usou? Pessoal, olha só. É, na quarta que vem, nós vamos ter aqui o nosso sétimo episódio de como estudar. E eu fiz a bobagem, eu já até marquei o tema e eu não vi. Não vi. Vou ter que procurar no meu zap aqui, vou perder tempo. Mas, é. Eu, eu já até sei. Opa, deixa eu ver aqui, ó. Oh, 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 deixa eu ver aqui. Qual vai ser o tema da semana que vem? Eu acho que eu consigo achar aqui, ó. Não, pessoal, não, não tá nesse zap aqui. Tá em algum outro que eu não vou lembrar com quem é. Não tá aqui. Então, pessoal, assim, semana que vem, quarta-feira, estaremos aqui às oito da noite para o sétimo episódio. E agora eu vou lá. Comi alguma coisa com a dona encrenca, hoje é dia internacional da mulher, ela tá brava comigo. Tá brava mesmo, porque hoje eu fiquei fora trabalhando o dia inteiro, cheguei aqui, já tive que preparar as coisas, fazer a live. Ela, pô, meu dia, eu falei, meu amor, todo dia é seu dia. Ela falou: Nananina, não, vem com essa brincadeirinha de que todo dia é meu dia, não. Eu sei que é, mas hoje é mais. Então eu tenho que ir lá agradar a dona encrenca, passar um de séptico nas frieiras, catar uns piolhos, passar o pente fino ali pra ver se cai umas leite lá e tal, fazer um carinho nela. Que ela merece. É... Luiz, eu não sabia que tem PNL para estudar. Obrigado, professor. Excelente ensinamento. Realmente não é só sentar e estudar técnicas adequadas. Obrigado, Luiz. Luiz, assim, eu li, sem exagero, mais de 200 livros de técnicas de estudo. Eu tenho formação em coaching, mentoring, em programação neurolinguística. Eu estudei bastante na minha vida para ajudar vocês. Então, aqui eu faço um mix de tudo, por isso que meu livro é conhecido como o mais completo. De, de técnica de estudo e estou aqui sempre para ajudá-los nestas lives aqui. É, o Rafa não respondeu quais foram os dois livros que ele usou. Até o Cris Raposo aqui está tá nervoso, querendo saber. Pessoal, boa noite para todo mundo. Aí nós temos aí um, uns bons dias de estudo para vocês, tá? E até quarta-feira que vem, às oito da noite, com o nosso sétimo episódio da série Como Estudar para Concursos. Um grande abraço e mais uma semana de muito estudo para vocês. Contem sempre com a gente aqui no GRAM, materiais de excelente qualidade para auxiliar na sua aprovação. Olha o Rafa aqui já falando. Está lá ontem, nomeado Auditor do TCE Goiás. Eu não me lembro quanto é o salário, não, mas deve ser de vintezinho para cima, hein? Está mal não, hein? Está mal não, hein? Vai parar de comer no, no, no Habib's? No Burger King vai começar a ter um jantarzinho bonito mesmo, começar a comer bonito mesmo. É, feliz Dia das Mulheres para todos, todas as meninas aí. Mãe da luta, hoje as crianças dormiram cedo, vou ver o início agora. Beleza, Mãe da luta, parabéns, Mãe pelo seu dia, Feliz Dia das Mulheres. Conta sempre a gente, com a gente aqui no GRAM. um grande abraço e até a quarta-feira que vem.